Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: ainda tenho muitas coisas a dizer-vos, mas não sois capazes de as compreender agora. Quando, porém, vier o Espírito da verdade, ele vos conduzirá à plena verdade, pois ele não falará por si mesmo, mas dirá tudo o que tiver ouvido, e até as coisas futuras vos anunciará. Ele me glorificará, porque receberá do que é meu, e vou-lo anunciar. Tudo que o Pai possui é meu, por isso disse que ele conceberá, receberá e vos anunciará o meu. Palavra da salvação. Porque alcançarão misericórdia. Esta bela página das bem-aventuranças, Mateus, capítulo 5, versículo 7, nos inspira a celebração desta noite. Queridos irmãos no ministério ordenado, queridos irmãos e irmãs, o sacerdócio existencial pela graça do batismo, como é bom a gente vir aqui buscar as bênçãos de Nossa Senhora e sairmos com o coração repleto do seu amor, da sua intercessão, das suas graças. À tarde, quando eu estava partilhando com as crianças da pastoral, que viria aqui pedir a Nossa Senhora por elas, e com o programa do jubileu de Nossa Senhora do Rosário de Fátima nas mãos, dizendo para elas, que é muito bom a gente falar com Nossa Senhora, que ela ouve a gente. E aí as crianças multiplicaram as perguntas, depois perguntaram: e essas três bonequinhos aqui embaixo? Os três pastorzinhos. São as crianças. Nossa Senhora gosta muito de falar no coração e no pensamento das crianças. E falou muitas coisas importantes para essas três crianças. Contei um pouco a história. E disse para ela, criança, para elas, criança que gosta de conversar com Nossa Senhora, aprende a escutar também as coisas bonitas que Nossa Senhora coloca em nossa vida. Felizes os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Esse texto da primeira leitura dos Atos dos Apóstolos, São Paulo chegando a Atenas, ele que se fez judeu com os judeus, grego com os gregos, usa uma estratégia, não, um mecanismo de captar a benevolência dos seus ouvintes, não, o exercício da misericórdia, reconhecendo naquele público tão seleto do Areópago a religiosidade presente em suas vidas. Para caminhar até aqui, eu passei por tantos altares dedicados a muitos deuses, mostrando a religiosidade de vocês, e um dos altares era dedicado ao Deus desconhecido, este Deus que eu vim anunciar para vocês. A delicadeza do exercício da misericórdia, na expressão do Papa Francisco, olhar e agir com misericórdia, isto é santidade. Nesta exortação tão significativa, exultate, Gaudete et exultate, expressando aonde que está a verdadeira alegria da nossa vida, que é exercendo o acolhimento uns dos outros, através da misericórdia, porque é assim que Deus se apresenta a nós. Uma das orações de coleta das missas diz assim: Deus não se apresenta a nós através da sua onipotência, mas através da sua misericórdia, para facilitar o nosso acesso, a nossa liberdade de aproximação. A ternura de Deus nos ensina a exercitar esta bondade.
Paulo recapitulou ali tudo o que aconteceu na presença do Verbo encarnado na história, com a força da sua ressurreição. Parecia ineficaz aquela pregação, porque disseram: nós ouviremos em outra oportunidade. Mas duas pessoas se despertaram como fermento na massa, que vai acolhendo. É assim também a nossa missão. Parece que estamos malhando em ferro frio diante dos areópagos dos nossos dias, não é? Quanta frieza nós nos deparamos às vezes em alguns ambientes onde estamos testemunhando a nossa fé, quanta indiferença e até rejeição. No entanto, há sempre um coração, dois e mais, que se abrem a essa misericórdia de Deus estampada na nossa perseverança e na nossa persistência. Somos apóstolos e apóstolas da divina misericórdia do Senhor. Deus conta conosco. O ardor missionário do apóstolo Paulo, que dali se deslocou e foi logo para Corinto, buscando outro método para alcançar as pessoas que ali estavam, partindo do sofrimento de Jesus, mas no reconhecimento da ação de Deus na vida de Jesus com seu Santo Espírito, para fortalecer e levá-lo à ressurreição. É a dinâmica da misericórdia, passando pela humildade da misericórdia, alcançando a vitória da ressurreição, da vida que sobrepõe a morte. E é o que nós deparamos com a liturgia deste caminho mais próximo agora de Pentecostes. Quando Jesus, não porque tivesse realizado de modo incompleto a sua missão de presença e de anúncio do reino, mas pela limitação dos discípulos e da comunidade cristã de todos nós, ele promete que precisa ir para enviar o amigo defensor, o Paráclito, para nos ajudar nessa nossa limitação a acolher e experimentar o Deus da vida. Deus mesmo vem em nosso socorro por conta da sua misericórdia, nos dando o seu Santo Espírito. Que a nossa fé nos conduza a esta prece que podemos fazer como a ejaculatória muitas vezes. Deus Pai, dai-nos por meio de Jesus o vosso Santo Espírito. Vamos dizer? Deus Pai, dai-nos por meio de Jesus o vosso Santo Espírito. E para a gente ter um coração assim aberto, para acolher o Santo Espírito de Deus que vai agir em nós e nos fortalecer, nós precisamos ter esta espiritualidade da confiança na misericórdia do Senhor e ter o olhar e o agir de misericórdia. Isto é santidade, nos disse o Papa Francisco. Vamos cantar um pouquinho ainda do jeito que estamos assim assentados, interiorizando a força da nossa busca e buscar persistentemente a misericórdia do Senhor. Cantemos.